Isso é o quê? Artéria dentro da cabeça. Por isso que falam Dolby colorido, né? Porque aparece alguns pontos, né? Tem como ver se ele está enlaçado, doutor? Porque a Ana Flávia nasceu enlaçada. Ele mexe tanto que a gente ficou preocupado. Já tem como dizer quanto é que ele está pesando? É, só no final. Só no final. Thank you.
2.490.